nós acabamos de fazer aqui foi o primeiro Power On, do primeiro protótipo brasileiro do Gripen. Esse Power On, ela é a primeira vez em que o avião é energizado, ou seja, todos os equipamentos elétricos e eletrônicos, incluindo a parte aviônica, ligada pela primeira vez. Dentro da montagem final da aeronave, existem vários marcos que são muito importantes. Essa primeira energização da aeronave é um marco bastante notável dentro desses marcos importantes, porque como os equipamentos eletrônicos são ligados e esses sistemas são testados pela primeira vez, a gente consegue verificar que os cronogramas e as atividades de produção, montagem final da aeronave estão seguindo a contento.